Aviva, Deus, o requisito da volta de Jesus. Eu simplesmente um dia li a Bíblia e eu entendi que o Senhor estava me chamando. Eu só li e obedeci. Quando forem grandes, elas possam te amar. Eles não sabem que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha vida eterna. Não existem mais judeus ou gregos, nós somos de Cristo.